Ô pessoal, beleza? Então hoje a gente vai de Onix 2014-15, né? Aquele barulhinho chato de amortecedor, de batente, bieleta, pivô. Isso é chato demais de procurar, né? Ainda mais esse carro que tem bieleta, que ele fica forçando a barra estabilizadora, né? Então pra achar barulho é complicadinho, chato, né? Mas nesse caso aqui a gente já trocou alguns pivô dele e ainda assim persiste um barulhinho na suspensão. Então a gente suspeita do amortecedor, né? Só para você ter acesso a essa parte, essa área do amortecedor, você tem que desmontar aqui a churrasqueira, tem que tirar os bracinhos ali do limpador de para-brisa, né? Daí você tem que ter uma ferramenta especial, no caso aqui uma ferramenta que é muito cara, uma espátulazinha de borracheiro, um pedacinho de cano. Você pode usar até o macaquinho do carro mesmo, né? Tem que ter uns cavaletes super importados, que nem esse daqui. Então, você tirou a churrasqueira, você vai com o pé mesmo. Você pode forçar aqui, ó, né? Fazer esse movimento assim, ó. E dar uma olhada aqui no amortecedor, no batente, né? Do amortecedor, coxinha, né? Olha lá o danado mexendo, olha lá. Então esse é o causador do problema, né? Daquele barulhinho chato que acaba deixando a gente doido dentro do carro, né? Incomoda demais. Olha lá mais uma vez, né? E fica aquele toque-toque. Você pega uma rua de paralelepípedo, parece que o carro vai desmontando a parte de baixo, né? É lógico, você tem que fazer uma avaliação na desmontagem, né? Geralmente esse coxim superior aqui, de tanto ele bater, tem uns que estoura o coxim embaixo, ele sobe, né, o centro dele. Tem uns que esse aqui, esse chapéu aqui, ele de tanto ele bater, ele levanta. E daí a parte que a borracha aqui, né, ela cria um espaço entre a carroceria e o coxim, né, a parte de borracha, onde fica fazendo esse movimento. Olha lá o movimento lá, tá vendo? Isso aqui é que nem um sanduíche. A parte de baixo é borracha, em cima é borracha e no meio é a carroceria. Então ele tem que estar firme, né? Tem que estar bem preso para não mexer. É lógico que a gente faz uma avaliação na desmontagem para verificar o que realmente estragou, né? Nesse caso aqui já é 5 horas da tarde, num sábado, onde não tem mais nada aberto, né? Precisa do carro, então a gente faz a avaliação, vê o que dá para fazer, o que dá para montar e deixar o carro rodando. E depois, com mais tempo, a gente acaba finalizando o serviço, comprando a peça certa, né? Eu vou desmontar ele aqui só para vocês verem e o que pode ser feito, né? Um quebra-galho, alguma outra coisa. Então, pessoal, voltando aqui, a gente tirou aqui o flange superior, né? Bolacha, chapéu, o pessoal chama por aqui. Nesse caso aqui, ele bateu tanto que ele fez uma curva aqui assim, ó, né? Ele fez esse flange aqui, ele bauleou aqui, né? Nesse caso aqui, a gente constatou que o coxinho, que o coxinho não tá tão ruim, né? E o problema é mais esse flange aqui, ó. Às vezes é qualidade também, né, pessoal? Então, esse flange ele bauleou aqui pra cima assim, ó. Então ele criou um espaço, né? Ele criou um espaço. Pô, mas 4, 5 horas da tarde, precisa do carro, tem que liberar, o que dá pra fazer? Você vai dar um jeito de abaixar ele aqui de novo, ó, né? Até o cliente trazer o carro de volta e comprar as peças e já fazer o serviço, entendeu? Então você acaba usando aqui uma prensinha, né? Você coloca ele aqui, dá uma forçada aqui,
ele vai tirar aquela barriga, né? E dessa forma ele acaba fazendo a fixação de novo aqui na carroceria, né? Prensando a carroceria, né? Que nem eu falei, ó, isso aqui funciona como se fosse um sanduíche. É um sanduíche, né? A carroceria, embaixo é borracha, em cima é borracha. Se ele criar um espaço, ele vai ficar batendo. Se tiver algum, ele tem que dar um jeito de trazer ele para cima a torre do amortecedor, né? E segurar ela aqui em cima, sem deixar o espaço para ele ficar mexendo, né? Feito isso, você consegue programar, no caso, para estar substituindo essa peça, né? No caso, nesse caso aqui o amortecedor tá bom, o batente do coxim inferior tá bom, era só essa parte aqui mesmo, né? Então não tem muito o que fazer, só colocar de volta, né? Já foi feito uma adaptação aqui, né? Provisória, e liberar, montar e liberar o veículo para poder andar, né? É lógico que posteriormente você vai procurar uma peça mais de qualidade, né? Para estar fazendo a substituição, entendeu? Demais é isso, é só fazer o serviço invertido agora, né? Fazer o inverso do serviço. Montar a churrasqueira, o bracinho, apertar essa porca aqui e liberar para rodar. É um paliativo, né? Lembrando que as peças ruins, elas têm que ser substituídas, mas dadas as condições de horário, não vai ficar com o carro enrolado por conta de um flange desse aqui, né? Até mesmo porque o carro estava rodando, só fazendo barulho na suspensão. Então o cliente já fica sabendo o que tem que ser feito, programa direitinho e faz o serviço que tem que ser feito, né? Aí libera 100%. Ok, pessoal, isso é só uma dica só. É chato para achar barulho de suspensão desses carros, né? Mas você vê que não precisa de muito utensílio nem ferramenta muito cara, né? Para estar fazendo algum diagnóstico ou achando algum defeito, algum problema no caso da suspensão, né? Aqui foi solto também a bieleta, que essa bieleta é danada, ela engana demais, né? Barulho de pivô, às vezes tá batendo pivô e você, aliás, a bieleta, né? E você pensa que é pivô. Nesse caso aqui ele tava ruim mesmo o pivô e um da direção já foi trocado tempo atrás, né? Foi colocado novo. Aliás, foi os dois pivô superior e um da direção, o terminal de direção. E esse barulho também está do lado de cá. Outra dica, você pode segurar aqui assim, ó, deixar a roda suspensa, né? Nesse caso aqui, sempre utilizando ferramentas caríssimas, que nem esse toco aqui. Então você deixou a roda suspensa, né? Sem pressão, sem nada no solo. Você pode pegar a mola aqui, ó, e balançar. Se ela mexer, você consegue, se tiver folga no caso, você consegue distinguir aqui. Só pelo balanço aqui, ele dá um movimento aqui no coxim superior aqui também, que foi o que aconteceu desse lado, já foi apertado também, né? Tava só solta a porca. Aí fez o mesmo procedimento. Então você consegue distinguir da onde está vindo o barulho, né? Com auxílio também de uma espátula de borracheiro, um pedaço de cano, uma alavanca, você pode estar forçando o pivô. Nesse caso aqui, você coloca bem embaixo do pivô, né? Você faz o mesmo movimento, abaixando e levantando. Então você consegue ver se ele tem alguma folga para baixo e para cima. Se tiver alguma folguinha para baixo e para cima,
com certeza a gente tem um probleminha lá no batente do amortecedor, né? Batente superior do amortecedor, né? Demais é isso. Como eu disse, não precisa de muito utensílio, né? Apenas umas ferramentas importadas, caríssima. Mas de resto é isso, pessoal. Fica a dica aí para o Onix, né? Linha GM aí. É bom verificar também essas borrachas de bandeja, as buchas da barra estabilizadora, verificar forçando para frente e para trás aqui, ver se tem alguma folguinha na caixa de direção, né? Não tem muito segredo, o resto é de prática, né? Em todos os veículos que precisa fazer algum diagnóstico em relação à suspensão. Aí vamos ficando por aqui. Agora é só fazer o serviço inverso, como eu já tinha dito. Apertar de novo isso aqui, essa chapoleta daqui, e liberar o carro para rodar, né? E mais adiante se programa direitinho, compra peça, e uma peça, sempre lembrando, colocar uma peça de qualidade, né? Porque se você coloca uma peça muito inferior, rapidamente isso aqui dá problema de novo. Então volta aquele barulhinho chato, né? Mas é isso aí. Espero que tenha gostado da dica aí. É o Onix 2014-15. Isso aí, pessoal. Até mais.